Agora sim tá gravando. Agora tá gravando. Tá contando, tá gravando. Liga o seu áudio, cara. Fica melhor. Ligou não? Esse negócio da frente. Pô, na moral, fica aqui. Já tá pronto. É o bode. É o bode. Quê? É o bode. Deixa eu ver. Será que é o bode? Verdadeiro? Claro que não. Parece. Sei lá. Tem que aumentar o áudio. Pode falar agora, Pedro. Tu desligou seu áudio. Não, tá ligado. Tá chegando pra mim, não. Meu áudio do Free Fire tá ligado. Fábio tá falando baixinho. Peraí, tem que aumentar meu áudio. Peraí, vou deixar o áudio no máximo e vou baixar o áudio do Free Fire. Meu pai, então. Tem que ficar bom aí pra galera. Som de efeito. Vou deixar 21. A gente tá gravando esse áudio. Acho que agora melhorou. Achei. Tô de precisa, tá? Gente, só de ficar ruim. Segundo vídeo que a gente vai ficar ruim. Se tiver ruim, eu vou deixar ruim. Tô de precisa aqui, beleza? Então você senta do meu lado e fala. Bicoito. Cadê o cara? Eu não vou usar Facebook. Por quê? Porque... Melhor mesmo não. Melhor mesmo não. Eu também não vou usar mesmo, não. Pega a tirolesa aí. Vem pra cá. Eu tô procurando o pessoal, não tô achando. Ninguém? Tá tirando a print. Eu acho que não é muito. Quando a gente não acha muito inimigo, vai se ver. Quer dizer, às vezes não é boot. Às vezes não é boot. Tem que estar bem aqui embaixo. Tem que seguir no fundo do cupom. Sabe? Se pode, é melhor pra subir capa, tá? E mira branca, né? E mira branca. Ô, caí. Peraí, chega lá. Vou dar um 360 antes de matar o caça. Vou dar um 360 aí. Tem quantas já aí, você? Nenhuma? Acabei de achar aqui no chão. Eu tenho uma. Recarreguei diamante ontem. Comprei a nova skin. E comprei essa skin. Hã? O quê? Eu vou mutar. Ai! Deixa eu usar a pistola de cura em você. Ih, mas isso aí fora. O quê? Que é isso? Nossa. Bateu o oxigênio. Pera aí. Opa, tem uma minha. Esqueci de iniciar o vídeo. Desenhar o próprio coração na mão. Mano, tem que trocar essa roupa.
ligado. Tô ligado no prosseguir. Olha lá, tá chegando aí, ó. Eu tô com a pegar arma, pô. Eu já. Uma pistola. Achei uma pistola. Tô ligado. Eu tô de boa, cara. Tô precisando de arma. Pega aí, pô. Pega a bomba também. Olha lá. Tem um cara lá no canto. Vai tacar a granada, é? Não, mano, que lindo, velho. Aonde? Ali, ó. Ah, deixa eu matar, pelo amor de Deus. Eu tô precisando muito. Deixa eu matar. Filha da mãe! Merda, animal, que você foi lá e matou! Foi mal, eu falei primeiro, não. Aham, da próxima vez você vai falar, eu fiz primeiro. Aqui, eu falei, vai. Eu tava procurando o cara, eu. Ficaram ali embaixo. Da sua vez também vou falar, eu matei primeiro, não vale. Fiquei metralhando. Fiquei metralhando a mulher, mó tempo pra você ir lá, dar um tiro de AW e matar a mulher.